A gente começa falando de futebol e do Marcílio Dias, que enfim conseguiu vencer um clássico na casa do Barroso, no Camilo Mussi. E a vitória foi com autoridade, dá mais moral e confiança para o time que agora entrou forte na briga pela classificação. Vamos ver como foi? Foi um clássico decisivo que podia deixar o vencedor com mais chances de seguir adiante na Copa Santa Catarina. E os times chegam embalados com boas vitórias, todos os ingredientes para um jogão. Mas o torcedor ainda parece que não se empolga com a Copa Santa Catarina. Pelo menos no lado visitante, o apoio não faltava, mesmo com a chuvarada. E desde o começo de jogo, Marcílio Dias mostrava mais fome, mais vontade, dominava o Almirante Barroso. As chances surgiam e o rubro-anil apertava o alviverde. Demorou, mas o Barroso também teve suas chances de abrir o placar. E o gol, enfim, parecia questão de tempo. Daí tem mão de bola na pequena área. Não pode, é pênalti pro Marcílio. Juninho Tardelli, com categoria, vence Henrique e faz 1-0. Nem deu tempo de ninguém respirar. O Barroso acusa o golpe. Bruno Santos cruza na medida para Jonatas, que livre, faz o segundo. 2-0 Marinheiro. E olha que ainda no primeiro tempo o rubro-anil teve mais chances de ampliar o placar. Pelo menos uma. Duas vezes. O segundo tempo começa com a chuva apertando e o Barroso reclamando de pênalti. O juiz não marca e o jogo segue. E quando todo mundo achava que a partida ia cair de produção, o Wilson Júnior dá um passe açucarado de 3 dedos na medida para o Schwenk. Dali, para o goleador, parece fácil, é caixa, 3-0. Enquanto a torcida do Marcílio já gritava olé, o Barroso se jogava por ataque. E só não descontou com a categoria de Andrezinho, porque lá estava Luiz Carlos para salvar. E quando o Luanderson, na cara do gol, teve chance para descontar e mandou longe, o marcilista teve certeza que os 3 pontos não escapavam mais. Almirante Barroso 0, Marcílio Dias 3. Demorou, mas a primeira vitória rubro-anil na nova fase do clássico no Camilo Mussi veio com juros e correção monetária. Bela vitória rubro-anil, o time do técnico Teco, que tem seus méritos, foi ganhando moral, foi ganhando confiança ao longo da copinha. Além, claro, da chegada do Juninho Tardelli, do Jonatas e também a volta do Wilson Júnior, que deram mais qualidade ao time. A classificação, que já parecia distante, já é, digamos assim, mais palpável. Agora é esperar, porque no domingo tem Marcílio e Brusque aqui em Itajaí, um confronto direto pela classificação. Já para o Barroso, a classificação ficou bem mais distante. Amanhã a gente analisa a classificação da copinha aqui no Balanço Geral.